Eu acordei. Não se pode. Desculpem. Cometeste um erro, mas admitiste-o. E pediste desculpa. E isso afeta toda a gente. Eu prometo nunca mais tirar nada que não me pertença. És tão querida. E tu, Pixel, estás sempre a ajudar-me com os computadores. É o que está escrito aí. Uau! Vou pôr uma sombra aqui e ponho nesta textura. Estou a usar um programa executivo em 3D para projetar a estrutura da sede do nosso clube. Ora, vê lá. Olha, Zico, escrevi sobre quando tu e o Spartacus treinaram. Ah, pois! Foi tão giro! Melhor amiga. Escrevi sobre isso aqui, quando me salvaste. Cuidado! Obrigada, Tisha. Não tens de quê? Vocês são os meus amigos. Oh, Estefânia. Um abracinho. E agora, a última entrada do diário. Uma coisa mesmo péssima sobre o Spartacus. Oh, não! O diário! Oh, não! As nossas memórias! E sermos tão amigos! E eu? O que é que nós vamos fazer? Temos de encontrar o diário! Sim! Vamos de encontrar! O Spartacus é uma seca! O quê? Escreveu sobre mim? O Robbie gosta muito de bolo. Às vezes faz coisas cómicas. O destes dias ainda voa. Outras vezes só quer dormir. Não façam barulho. Vamos, vamos, vamos. Mas lá no fundo, ele até é querido. Eu? Querido? Oh, não. Não posso fazer uma coisa má quando ela diz uma coisa boa. Se calhar até sou o querido. Encontrei-o. Meu diário. Toma lá, pequenina. Então, vais escrever uma coisa boa por eu ter achado o teu diário? Estou curioso. Encontrei-o.